Frequência respiratória. Vou ensinar a vocês como avaliar a frequência respiratória do seu animal. O valor normal é de 15 a 40 movimentos por minuto. Como avaliar? Veja cada elevação no tórax do seu animal e conte como uma cada elevação. O procedimento é o mesmo da frequência cardíaca. Você vai contar 15 segundos, quantos movimentos teve em 15 segundos. Daí, você pegará esse resultado e vai multiplicar por 4 e vai ter o resultado simples assim. Lugar silencioso, preste bem atenção. Eu vou começar a contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Foram 20 movimentos, 20 elevações em 15 segundos. Então, vou multiplicar 20 vezes 4. Vai dar 80 movimentos respiratórios por minuto. Então, se é de 15 a 40, temos o dobro. Então, podemos observar que a Safira pode estar um pouco agitada, em ambiente de estresse. Safira está fazendo uma gravação. Então, Safira pode estar estressada. Vamos associar os outros parâmetros para a gente poder avaliar se essa alteração respiratória quer dizer alguma coisa para a gente. Se for isolada, não for associada a mais nenhum sinal clínico, essa alteração respiratória não vai indicar nada significativo para a gente, não é verdade? É sim. Então, vamos lá conferir os outros parâmetros para poder avaliar o quadro geral de Safira, como estamos dando continuidade aqui no nosso curso de avaliação do estado geral do animal para identificar se o animal está com a saúde boa ou em situação de risco. Eu quero lembrar que cães pequenos, de pequeno porte, eles podem ter a frequência respiratória aumentada. E isso é uma condição normal para um cão de pequeno porte. Já para a Safira, não. Na condição que ela está aqui, eu como médica veterinária, acredito que esteja alterado por conta do estresse, tá? Estados de febre também alteram a condição respiratória, para aumento de movimentos respiratórios. A diminuição da frequência respiratória, quando ocorre, isso é muito importante. Diminui a frequência respiratória do animal quando o animal está em anestesia ou pré-anestesia ou em condições de pré-morte. Então, caso os batimentos cardíacos do animal estejam diminuídos, pode ser um caso de pré-morte, tá? Se ele não tiver sedado, então é preocupante sim. Então, se tiver aumento, a gente vai enquadrar nessas situações, situações de febre, situações de estresse, tá? E animais de pequeno porte, que podem ser uma coisa normal deles. Já um animal desse de grande porte, a frequência respiratória aumentada não é um quadro normal, de jeito nenhum. Aqui é um quadro de estresse, por conta das gravações. Mas vamos conferir os próximos quadros, os próximos parâmetros que a gente vai avaliar da saúde de Safira, para a gente associar a uma patologia ou não esse aumento de frequência respiratória. Acompanhe os próximos vídeos que a gente vai estar avaliando a condição de saúde de Safira. E ao término desse curso, você aí em casa vai estar apto, em condições suficientes, de avaliar o seu próprio animal. Aguardo você nos próximos blocos. Até lá!